Qual é a maior floresta tropical do mundo? Como são chamados as árvores que perdem suas folhas no outono? Qual é o processo pelo qual as plantas produzem seu próprio alimento? O que são as auroras boreais e austrais? Qual é o maior oceano do mundo? O que são os recifes de coral? Qual é o animal mais rápido do mundo? Qual é o animal mais pesado do mundo? Qual é o maior mamífero terrestre? O que é um bioma? Como é chamado a camada de gás ao redor da Terra? O que é a camada de ozônio? O que é a cadeia alimentar? Qual é o maior deserto do mundo? O que são as cachoeiras? O que é a biodiversidade? Qual é a montanha mais alta do mundo? O que é uma floresta temperada? Qual é a estrela mais próxima da Terra, além do Sol? O que são os vulcões? O que é a polinização? Qual é a estação mais quente do ano? O que são os tsunamis?
que é a camada de gelo? Audio Jungle. Qual é o nome da constelação que contém a estrela polar? Audio Jungle. Audio Jungle. O que é um iceberg? Audio Jungle. O que são as marés? O que é um ecossistema? Audio Jungle. Qual é o maior rio do mundo em volume de água? Audio Jungle.